Você sabia que a Antártida coberta de gelo e neve durante todo o ano é considerada uma das regiões mais misteriosas e extremas da Terra? Inúmeros exploradores e cientistas têm se aventurado neste continente remoto e enigmático. Nesse vídeo, vamos explorar as 10 descobertas mais misteriosas da Antártida. Em décimo lugar, meteoritos na Antártida. Em fevereiro de 2003, uma equipe composta por cientistas, geólogos e aventureiros, movidos pela curiosidade sobre o desconhecido, embarcou nesta vasta e misteriosa planície de neve. Embora a Antártida seja uma das regiões mais desoladas do mundo, também é considerada um local ideal para encontrar meteoritos, pois na área desabitada eles são relativamente fáceis de detectar e preservar. Após vários dias de expedição, um dos membros da equipe descobriu um meteorito incomum. Eles pararam imediatamente para examiná-lo cuidadosamente e confirmaram que era um meteorito bem preservado. Foi uma descoberta emocionante e a equipe tomou medidas urgentes para protegê-lo. Após mais explorações, eles encontraram mais 4 meteoritos, surpreendendo-se com os recursos potenciais da área. Um meteorito em particular chamou a atenção, pesando cerca de 700 gramas e do tamanho de um melão, considerado o maior já encontrado no Hemisfério Sul. Esta descoberta representou um grande avanço para a comunidade científica. Apesar da celebração, surgiram novas perguntas e especulações. Alguns começaram a questionar se a Antártida não seria um local de pouso para naves extraterrestres. Em nono lugar, camadas de gelo que cantam. Entre 2014 e 2017, pesquisadores instalaram 34 sensores sísmicos na Antártida para monitorar as diversas características e comportamentos das camadas de gelo. Durante a revisão dos sensores, descobriram um fenômeno incomum. A camada de neve mais superficial estava vibrando constantemente, produzindo um zumbido de cerca de 5 Hz. Esse som era tão sutil que não podia ser ouvido pelo ouvido humano, mas os instrumentos científicos captaram claramente. Um glaciologista da Universidade de Chicago descreveu esse som como semelhante ao zumbido de milhares de cigarras, voando entre as copas das árvores e campos no final do verão. Esse som assustador parecia a trilha sonora de um filme de terror, evocando a misteriosa e distante Antártida. O zumbido era causado pelo vento atravessando as camadas de gelo, e a frequência e tom variavam conforme as condições climáticas. Após tempestades de neve ou dias quentes de degelo, o som mudava. Essa descoberta inesperada proporcionou aos cientistas uma nova perspectiva para entender a condição das camadas de gelo e possivelmente prever mudanças significativas. Em oitavo lugar, o iceberg A76. O maior iceberg do mundo foi descoberto em 2013 por um oceanógrafo polar britânico durante uma missão científica na Antártida. Ele avistou acidentalmente este enorme iceberg, que se destacou por seu tamanho, muito maior do que qualquer outro iceberg que ele já havia visto. Segundo The New York Times, o iceberg, de forma semelhante a uma prancha gigante, tem cerca de 170 quilômetros de comprimento e 25 quilômetros de largura. A Agência Espacial Europeia relatou que ele é um pouco maior que a Ilha Espanhola de Maiorca. Nos últimos anos, o iceberg se deslocou quase 20 quilômetros, quase sem derreter ou mudar de tamanho. No entanto, o A76 já pode estar perto do fim, pois recentes observações por satélite mostram que ele entrou no Estreito de Drake, um possível caminho para sua destruição. Em sétimo lugar, o navio de gelo misterioso. Em 2020, um enorme e enigmático navio foi avistado na Antártida. Medindo mais de 120 metros de comprimento e aparentando ser feito de gelo, sua descoberta por um usuário do Google Maps causou grande alvoroço na internet. Por que um navio tão grande estaria encalhado em um iceberg? Apesar das várias explicações plausíveis apresentadas, nenhuma prova concreta foi encontrada para esclarecer o fenômeno. Uma teoria sugere que um navio da Segunda Guerra Mundial se perdeu e acabou colidindo com um iceberg na Antártida. Outra especulação intrigante propõe que o navio poderia estar relacionado a uma base secreta nazista. Embora essas teorias não tenham confirmação oficial, elas continuam a alimentar a curiosidade e o mistério em torno do navio de gelo. Além dessas especulações, há também a possibilidade de que o navio seja uma formação natural de gelo, que devido à sua forma peculiar, se assemelha a uma embarcação. Especialistas em geologia e glaciologia sugerem que fenômenos como erosão pelo vento e mudanças climáticas poderiam esculpir o gelo em formas inusitadas. No entanto, a falta de estudos detalhados sobre o local e a formação específica deixa espaço para a imaginação e para teorias mais fantasiosas, mantendo vivo o fascínio pelo navio misterioso. Em sexto lugar, as maravilhas dos buracos de gelo.
Esses assustadores buracos de gelo foram observados pela primeira vez por um explorador sueco em 1870, durante uma travessia da calota de gelo da Groenlândia. Ele notou estruturas cilíndricas estranhas emergindo do gelo, com tamanhos que variavam de poucos centímetros a vários metros, penetrando profundamente no gelo. Intrigado, decidiu investigar de perto e descobriu que esses buracos eram preenchidos com água, apresentando um fundo escuro e uma camada de substâncias sedimentadas, repletas de micro-organismos e pequenos animais que sobreviviam e se reproduziam no rigoroso inverno antártico. Essas formações cilíndricas, também conhecidas como moinhos de gelo, fascinaram cientistas desde então. Estudos posteriores revelaram que esses buracos se formam quando a água derretida da superfície penetra rachaduras e fissuras no gelo, criando essas estruturas verticais. A água estagnada no interior dos buracos permite a sedimentação de material orgânico e mineral, criando um habitat único onde a vida pode prosperar, mesmo nas condições extremas da Antártida. A descoberta dos buracos de gelo não só ampliou nosso entendimento sobre os ecossistemas extremos, mas também levantou questões sobre a resistência e adaptação dos organismos a ambientes severos. A capacidade de micro-organismos e pequenos animais de prosperarem nesses habitats desafiadores oferece insights valiosos para pesquisas sobre a vida em outras partes do nosso planeta, e potencialmente, em outros corpos celestes, como as luas geladas de Júpiter e Saturno, onde condições similares podem existir. Em quinto lugar, o iceberg retangular. Em 2013, durante uma missão de imagem polar da NASA, um avião capturou uma cena surpreendente: um enorme iceberg quase perfeitamente retangular flutuando perto da plataforma de gelo Larsen. Com uma aparência impressionante, o iceberg retangular intrigou os cientistas. Esse bloco especial de gelo é conhecido como iceberg tabular, caracterizado por um topo plano e lados quase verticais, tipicamente desprendido de uma plataforma de gelo. Estima-se que o iceberg tenha cerca de 40 metros de altura, contendo gelo suficiente para encher todas as piscinas da Califórnia. Este misterioso iceberg tabular chamou a atenção dos cientistas para estudar mais sobre os glaciares da Antártida e continua a ser um lembrete das maravilhas e mistérios naturais do continente. A formação dos icebergs tabulares é um processo fascinante. Eles se formam quando grandes blocos de gelo se desprendem das bordas das plataformas de gelo, mantendo formas geométricas devido às fraturas naturais e tensões internas no gelo. A observação desse iceberg em particular ofereceu uma oportunidade única para os cientistas examinarem a dinâmica das plataformas de gelo e os mecanismos que levam ao seu desprendimento. Além disso, essas formações impressionantes ajudam a entender melhor o impacto das mudanças climáticas na estabilidade das plataformas de gelo antárticas. O iceberg retangular de 2013 também serve como um poderoso símbolo das mudanças em nosso ambiente polar. Sua descoberta e estudo continuam a inspirar pesquisas que buscam desvendar os segredos das regiões glaciais da Terra. À medida que o clima global continua a aquecer, monitorar e compreender essas formações de gelo se torna cada vez mais crucial para prever futuras mudanças no nível do mar e seus impactos em comunidades costeiras ao redor do mundo. Em quarto lugar, o vulcão Erebus. O maior vulcão ativo da Antártida foi descoberto em 1841 por uma expedição liderada por Sir James Clark Ross, que o nomeou de Erebus. Com uma cratera de aproximadamente 650 metros de diâmetro a uma altitude de cerca de 3.200 metros, o vulcão Erebus tornou-se um ponto de interesse científico. Em 2013, cientistas corajosos escalaram o vulcão, encontrando um cenário impressionante no cume. A cratera exibiu uma paisagem rara, com gelo que não derreteu completamente durante as erupções vulcânicas, um fenômeno muito raro. Essa característica singular levou os cientistas a querer explorar mais os mistérios escondidos no vulcão Erebus. Terceiro lugar, a Catarata de Sangue. Uma das descobertas mais impressionantes da Antártida ocorreu no início do século XX, quando destemidos exploradores russos se aventuraram pelas vastas extensões geladas. Em sua jornada, eles se depararam com um espetáculo surreal: um fluxo vermelho sangrento emergindo da majestosa geleira Taylor, localizada no leste do continente antártico. Essa água vermelha, rica em ferro, fluía com determinação, criando uma visão impressionante e perturbadora. Quando o ferro presente na água entrava em contato com o ar gelado, ocorria a oxidação, conferindo-lhe a característica cor vermelha. A Catarata de Sangue, como ficou conhecida, revelava um dos muitos segredos ocultos na vastidão branca da Antártida. Sua estranheza e beleza eram indissociáveis, deixando os exploradores maravilhados e perplexos diante da grandiosidade desse continente inóspito. Em segundo lugar, as pirâmides da Antártida. Em 2016, uma série de imagens de montanhas na Antártida
com formas semelhantes a pirâmides, rapidamente se espalhou pela internet, gerando curiosidade e imaginação. Essas misteriosas estruturas estão localizadas na Cordilheira Ellsworth e guardam uma semelhança intrigante com as icônicas pirâmides de Gizé. Quando as fotos surgiram, cientistas e pesquisadores ficaram profundamente intrigados e dedicaram-se a estudá-las, verificando se eram reais ou meras ilusões. As investigações minuciosas concluíram que essas estruturas são formações naturais, criadas pela complexa combinação de gelo e movimentos tectônicos, e não artefatos deixados por civilizações antigas. Apesar dessa explicação científica, ainda há quem acredite que existem mistérios não resolvidos envolvendo essas enigmáticas pirâmides naturais. Em primeiro lugar, a Caverna Misteriosa. A descoberta de uma caverna monumental na Antártida deixou cientistas e aventureiros perplexos. Essa equipe de exploradores, composta por geólogos, cientistas e aventureiros destemidos, encontrou um sistema de cavernas inexplorado e grandioso. A entrada da caverna, com seus impressionantes 75 metros de largura e 20 metros de altura, é suficientemente espaçosa para abrigar uma pequena cidade. Mas o que eles encontraram dentro dessas profundezas gélidas foi ainda mais surpreendente. As paredes da caverna brilhavam com um azul intenso, como se fossem feitas de safira congelada. Esculturas naturais adornavam os recantos, criando um cenário que parecia saído de um conto de fadas. Colunas de gelo, estalactites e estalagmites formavam uma paisagem surreal, enquanto pequenos riachos de água derretida serpenteavam pelo chão rochoso. Os cientistas ficaram maravilhados com a beleza e a complexidade desse mundo subterrâneo. Essa caverna na Antártida é um lembrete de que nosso planeta ainda guarda segredos profundos e inexplorados. À medida que continuamos a investigar essas maravilhas naturais, somos lembrados da importância de preservar e proteger esses ambientes únicos para gerações futuras. A Antártida, com suas vastas extensões de gelo e mistérios subterrâneos, permanece como um convite para a exploração e a busca pelo desconhecido. Se gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber os novos vídeos. Obrigado por ter assistido, e até o próximo vídeo.